E aí, pessoal do YouTube, de volta aí com mais um vídeo aí pra vocês, né? Só antes de mais nada, galera, gostaria de pedir aí a sua inscrição, se você puder, pra ajudar aí, galera, o Paraibano a chegar a 100 mil inscritos, que sempre foi o meu sonho, né? Ganhar a plaquinha lá do YouTube, que vocês sabem. Esse barulho, galera, é fritando aqui, viu? É carne. Mas enfim, se inscreva no canal aí, deixa o like, porque o YouTube entende que o vídeo é bom e ele recomenda para mais e mais pessoas. Comente que eu vou estar respondendo a todos, certo? Eu vou buscar um tempo aí para responder a todos vocês. Compartilhe o vídeo nas suas redes sociais. E enfim, pessoal. Então agora nós vamos para mais um vídeo aí dos cofrinhos, né? Que eu, como eu falo para vocês, são 8 pessoas juntando. Então hoje é 19. Então hoje é o dia aí da minha irmã ali, ó. Filma. Então, nos 2 primeiros meses, para quem não viu, nós estamos juntando aqui durante 12 meses dinheiro aí numa caixinha aí de papelão, né? Um cofrinho. Então, é o terceiro mês dela. No primeiro mês aqui ela teve 25,80, ó. No segundo mês, 68,70. E hoje, 19 do 11, ela vai abrir aí para vermos quanto é que tem no terceiro mês. Beleza? Então, vai lá, É isso aí, vamos abrir. pode meter brasa aí. Só lembrando aí, galera, se inscreva aí no canal, ajude aí, se puder, certo? Sejam todos vocês muito bem-vindos ao canal aí, beleza? Então vamos lá. Eu vou dar um pa... Não, vou dar um passo não, porque aí não dá mais não. Só que... Aí, pode virar aí. Tem alguma Não, coisa aí? Tem não, né? Então é isso, galera. Então ela vai contar aqui, ó. vamos contar. Tá lá as de 10, eu coloco aqui as de 5. Então é isso, galera. Vamos lá. Esse barulho aí, como vocês estão ouvindo, é fritando carne aqui. Vocês desculpem, beleza? Mas é assim mesmo, na casa dela. Então eu vou contar aqui, ó. Depois vai juntando as de dois, né? Eu vou contar aqui para vocês verem, ó. 10, aliás, 20, 30, 40, 50, ó. 60, 65, 70, 75, 80, R$ 80. Aqui já tem 80, galera. Aí tem quanto? R$ 20. 80 com 20, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. R$ 100, galera, aqui, ó. Tem aqui 100. 10. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 110. 110, 8 de R$ 1. Lá, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 118. Essa aqui é até aquela do JK, ó. Ó, R$ 118, galera, até agora. R$ 7,50. Só para conferir, ó. 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125. R$ 3,25. 126, ó. 127, R$ 128, galera. Então, eu consigo um lápis aí para anotar. 128, né? R$ 128, pessoal. Foi o que foi conseguido aí desse mês. E aí o que vai acontecer? O dinheiro vai voltar para lá e daí daqui a um mês eu volto mostrando a vocês quanto é que vai ter a evolução, beleza? Vou dar só um pause aqui para virar ali a carne ali, que eu tô filmando e ela foi fazer uma coisa aqui e volto já. Então é isso, galera. Foi anotado aqui, ó. R$ 128. Certo? E o dinheiro, o que acontece com o dinheiro, galera? O dinheiro vai voltar para lá, para dentro. Como vocês estão vendo, o dinheiro volta para lá.
Certo? E aí, como eu falei para vocês, daqui a um mês eu venho aqui e abro novamente para ver quanto é que tem, beleza? Só lembrando aí, galera, se você não é inscrito, se inscreva aí no canal, comente, vou estar respondendo a todos, certo? Compartilhe o vídeo nas redes sociais, sejam todos vocês muito bem-vindos a esse simples e humilde canal do YouTube, beleza? Olha aí, galera, ó, dinheiro voltou, e aí daqui a um mês nós voltamos aqui e abrimos. Vai ser passado aqui a fita novamente. Não é isso? É isso aí, galera. E ali o cachorro ali dela, a cachorrinha. Obrigada a todos os inscritos. Quem não foi inscrito ainda, se inscreva no canal. Se inscreva no canal. A todos, sejam todos bem-vindos, tá bom? Comente, como eu falo, né? Compartilhe o vídeo, comente que eu vou estar respondendo. Como eu falo, às vezes eu chego tarde em casa do trabalho, mas eu sempre irei buscar um tempo para responder a vocês. Certo? E é isso aí, galera. Muito obrigado a todos, ó, que por aqui que o dinheiro entra. Muito obrigado a todos vocês. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, beleza? Muito obrigado aí e até mais. Combinado? Então é isso.